O restaurante Fazendaria Prêmio foi palco do camarote da TV Band Piauí no domingo, dia 28 de janeiro, e contou com a presença dos foliões que aguardavam a passagem do Bloco do Boteco. O evento foi prestigiado por vários parceiros. E esse camarote da Band está maravilhoso, o Lojão do Peixe não poderia ficar de fora. Está assinando com esse camarote do Coço e também na Band Folia lá de Luiz Corrêa. O carnaval é a maior festa do Brasil. E a New Land Toyota, que está se consolidando já com a maior concessionária Toyota do Brasil, não podia ficar de fora dessa festa. Aqui está tendo sucesso, o carnaval vai dar o maior sucesso. É estouro e sucesso garantido. O De Olho na Folia registrou cada detalhe da festa. Com certeza a Band é uma parceria de sucesso em qualquer lugar. E ainda mais com nossa estrutura, nosso restaurante, fazendaria, churrascaria, que é um excelente espaço, uma boa localização e uma boa estrutura para receber as pessoas e os foliões. Vamos vir agora com o camarote do Coço. Acho que vai ser um grande sucesso, assim como foi no ano passado. Estamos trabalhando para isso. E também temos o carnaval, que acredito que vai ser um grande marco no Piauí. Mais um evento que a Band apresenta para o mercado publicitário, para os formadores de opinião e para os patrocinadores, contemplando o De Olho na Folia. E o objetivo da gente é estar contemplando todas as ações carnavalescas do Piauí. Vem, me cobre de beijos, me dá essa chance, meu bem. A Band transmitindo direto do camarote da Band. E abraça, me beija, me chama de meu amor. E abraça, deseja. Vem, mostra pra mim o seu calor. Me abraça, me beija, me chama de meu amor. De Olho na Folia. Oferecimento New Land, Marco Informática, Lojão do Peixe. Carnaval 2018 é aqui na Band.